Thank you.
Papel? Oh, aí, você viu? Prato. De maneira honesta e justa, o direito de ser cidadão com uma arma muito importante chamada instrumento musical. Parabéns, Camaçari, parabéns, nova geração, parabéns a você. Um abraço para a sala da arquibancada, tá? Um abraço a você, tá? Mas tem mais. Obrigado por você. Essa é a organização da nova geração do município de Mato de São João. Festa bonita, festa bonita. Agradecemos também a Limpec, a CEDEL, ao 12º Batalhão de Polícia Militar, a CESAL, Segmentista Único Município de Camaçari, a CEOSP e a todos os órgãos e entidades que estão envolvidas, colaborando.